jiwita pasa roja ora awa siri ta kai. Nanti biar hoi kita. Normal, nanti awa di Januari di Desember. Ora awa kai, nanti biar hoi kita. Anto, unta pala pene, so nanti chance kuti. Musa pi awa. So ora awa siri kai unta, to standard pa. Kaya yatu. Só aqui, bro. Eu acabei de ter um bebê. Agora eu vou ter um bebê. Eu tenho um cactus que não é doido. Nossa, muito bem. Anda que está vivo.